Oi, gente! Hoje vamos fazer um delicioso bolo de chocolate. Aqui temos 2 xícaras de farinha de trigo peneirada, 1 xícara de chocolate. Eu coloquei a metade de chocolate ao leite e a metade 100% cacau. E 1 colher e meia de sopa de fermento em pó para bolo. E vamos peneirar. Passou, né? No liquidificador, vamos colocar 4 ovos, 1 xícara de óleo, 1 xícara de açúcar. Gente, lembrando que a medida da xícara que eu estou usando é de 240 ml e 350 ml de leite. E vamos bater por 1 minuto. Vamos misturar todos os ingredientes secos e já vamos colocar a mistura do liquidificador. E agora é só misturar numa forma untada com manteiga e enfarinhada com chocolate. Vamos colocar a massa e vamos levar para assar a temperatura do forno a 180 graus por 35 minutos. Bom, gente, agora vamos para a parte do recheio. Nessa panela temos 400 ml de creme de leite. Adicionei 200 gramas de chocolate em barra no creme de leite. E vamos levar ao fogo, mexendo sempre, até derreter todo o chocolate no creme de leite. Agora que já derreteu o chocolate no creme de leite, vamos deixar reservado. Nessa panela, colocamos 150 ml de água e 4 colheres de sopa de açúcar. Vamos esperar começar a ferver e assim que começar a ferver, já vamos desligar o fogo e vamos deixar reservado. Gente, 30 minutos depois e olha o nosso bolo. Como ficou delicioso! Vamos deixar aqui esfriar um pouco. Vamos colocar um pouco da nossa calda, gente. Da nossa calda com água e açúcar no bolo inteiro. E agora é só colocar o creme de leite com o chocolate. E vamos levar o bolo à geladeira por 2 a 3 horas. Bom, gente, meu filho foi fazer uma surpresa pra gente de cortar o bolo, mas tudo bem. O que vale é a intenção. Muito obrigada, filho. Tá uma delícia e tá muito bonito. E é isso, pessoal. É uma receitinha deliciosa. O bolo é super cremoso. Vale sim, super a pena fazer. Eu espero que vocês tenham gostado da receita. Muito obrigada por assistir o nosso vídeo e fiquem com Deus.